Imagina, são 8h30 da noite. Nossa. Cheio de árvore, ó. Muito bonito. Sentada para a esquerda aqui. É, você entrou. O Fernando chegou, como é que ele tem que fazer? Ah, vai lá. O Zé não tem na frente para te buscar. Eu vou no parking entrance ou eu vou no esquerda? Eu não sei onde que é, porque o Zé viu que pegou, né? Ele tava me esperando e ele pegou o um negócio na mim. Ele tá indo aí, tá? Então, ok. Na frente. Tá bom. Beleza? Falou, valeu. Aí, gente, chegamos, ó. Pode tocar esse trailer. O Conan tá gostando. Ali. O Conan tá gostando. Nossa, pertinho um do outro demais, olha. Uau. Acho que a gente vai ficar aqui, ó. Olha lá, o Conan já viu a titia dele. Fica doida, correndo atrás da titia. É? Ready, set, go! Doido pra esticar as perninhas. Aí, ó, o Thiago não precisa de ligar a energia pra fazer nada funcionar, não. Eu dou a luz. I tá have vendo? The power. Aqui, ó, deixa a mulher ficar na casa dele. A casa dele tá aí, ó. Todo mundo aqui hoje é convidado do Dedé. Mas vocês não perdem, vem com o micro assim. Acho que a gente já chega limpando as coisas. Então, nós estamos aqui no churrasco, né? O Júnior tá aqui comendo uma linguiçinha, tomando cervejinha. Agora olha o que os dois doutores aqui estão tá fazendo. Novela, Pantanar. Olha aí que isso, né? Pantanar. Olha lá. Meu Deus. Estamos vendo novela Pantanal aqui. E a carne está pecando no fundo. Se fosse, não. Nos Estados Unidos a gente tomou banho assim, viu? Eu vou pôr isso no vídeo, Joyce. Os meninos foram tomar banho lá no... que tem uns berços separados, né? Que é arrumadinho maior. Eles foram pra lá. Só fazer farra. Olha a televisão dentro do banheiro. Televisão. Olha o secador de pé. Cadê o secador de pé? Presta aí, Thiago. Olha aí, ó. Esse é mal, hein? Você não tem jeito pra um treino na casa, né? Muito bom, gostou? São quase 7 horas da manhã. Ui! Nossa! Virei o carrinho com o Conan aqui. Ai, não, não mexo carinho agora, não. Larga! Chegou na frente, junto. Pega aqui pro carrinho. Só no carrinho. Levanta a mão que ele fez com o banho. Alô, Ike. Olha, tá aqui de boa. Tomando da Nani. Né, ó. Chegamos na praia. Olha, amor, que legal as redes. Que bonito. Dá pra tirar uma foto bem bonita aqui, ó, Joyce. Nossa. Gente, que lindo! O Conan tá ali, mas Fernando. Tá difícil, amor? Equilíbrio, né? O Conan tá mexendo.
gato! Toma um lado, toma um outro. Quer ver areia? Que legal! Olha que bonita essa rede! Que é as cabanas, né, amor? Sim. Cabin. Olha, essa aqui é tenda, olha, gente. Que diferente. Olha só. Eu tô na máxima velocidade agora. Ó. Pesado todo o acelerador. A gente alugou um carrinho de golfe, ó. Pra andar aqui em volta aqui do camping. Andar aqui. Amando, né, Cora? Ah, tá descabelada. Gente, meu cabelo tá crescendo aqui. Vou ficar sentado aqui agora. Motorista. Tá gostando? Oi, gente, é o Fernando lá, o Conan tá aqui. Fala oi, amor. E aí, gente? Bom dia, hoje é domingo de manhã. E eu vou mostrar pra vocês aqui dentro do trailer onde a gente ficou, tá bom? Aí, gente, o trailer é esse aqui. Tem vários pra lá. Esse aqui foi o que a gente ficou. Tem uma deckzinha aqui do lado de fora com as cadeiras. Tem a churrasqueira aqui. Aquilo ali é o vizinho. Tem uma mesa aqui de piquenique, né? Aí aqui a gente entra aqui no trailer. Aqui, gente, é um sofá. Sofá-cama. Só que aí eu abaixei ele pra minha irmã dormir e eu não consegui subir ele de volta. Então aqui é a cozinha com o sofá, a mesa, outro sofazinho ali, o fogão, micro-ondas, a pia. Tudo funciona. Aí tem o fogão com forno, micro-ondas, geladeira. Tem uma travinha aqui, ó. Parte que abre. Tem o freezer em cima. Que legal. Aí aqui é a cama. Que tá até estragado isso aqui, ó. É duas camas. Tá vendo? E aqui é o banheiro. Gente, o banheiro é pequenininho, pequenininho. Ops. Olha aí. Tem a banheira, o chuveiro. E aqui no fundo aqui tem uma cama. Aí. Cama com os armários. Lá de dentro. É legal, vem ali os trem, cafeteira e tal. E esse aqui foi o que a gente ficou, gente. É bom? É. Aqui pra gente, como foi a primeira vez, eu não gostei muito do trailer.
Porque a gente tem criança, né? E o Conor, ele gosta muito de correr. E como vocês viram aqui, ó, não tem espaço pra correr. É muito pequeno. E o banheiro também é pequenininho. Aí pra dar banho, tem que entrar o Fernando junto comigo, porque não tem como, né? Eu ficar lá dentro e jogar o Conor e tudo. É, eu preferia acampar nas tendas. Tenda que é tipo uma casinha, não barraca, sabe? Achei melhor. Ah, eu gostei muito do passeio, mas não do lugar que a gente dormiu, sabe? É, achei meio apertado. Mas pra duas noites foi bom. Deu, né? Mas tipo, assim, não é uma coisa que eu quero fazer de novo. E é isso. E a gente já tá arrumando as coisas pra ir embora. E vou mostrar pra vocês ali fora. A gente tá pensando que é bom passear, né? Mas quando você volta pra casa é melhor ainda. O povo até fala assim, já que é a primeira que era ir embora. Nossa, gente, eu gosto mais da minha casa. Não. Corre, Conor! Titia vai ganhar! Ai, gente, estranho. Like a bird on a tree. Ai, Titia, cuidado com o pessoal de bicicleta. Nossa, casa, né, Conor? Conor já tá listrando a aguinha dele. Aqui já preparado o telefone dele. Então, ficou offline. Dizer bye bye, dizer obrigada por ter ficado até aqui com a gente. E até o próximo. Se você ficou até aqui é porque você gostou. Então não se esqueça de dar aquele like e se inscrever no canal para os próximos vídeos. Então, até o próximo vídeo. Bye.